Muito tempo antes do Jurassic World, a ideia de misturar DNA de dinossauros e criar híbridos como a Indominus Rex e o Indoraptor já estavam sendo realizadas, mais precisamente depois dos acontecimentos do Jurassic Park 2. Poucas pessoas sabem do ocorrido nas instalações da Engen, mas agora eu vou revelar tudo para vocês. A história do Chaos Effect, ou Efeito do Caos, é uma sequência direta aos acontecimentos do Jurassic Park 2, Mundo Perdido. Vale ressaltar que o que ocorreu nas instalações da Engen não é mais considerado canônico, ou seja, é um universo paralelo, aonde Jurassic Park 3 e sequência não ocorreram. Mas antes de adentrarmos para dentro da história do Chaos Effect, vale ressaltar também que tudo começou devido a uma linha de brinquedos chamada Jurassic Park Chaos Effect, produzida pela Kenner, sendo lançado em junho de 1998, logo após o Mundo Perdido. A ideia também era criar uma série de TV, ao mesmo tempo em que os brinquedos eram fabricados e distribuídos nas lojas. Porém, isso nunca ocorreu. Neste vídeo, vamos descobrir ainda a origem dessa operação secreta criada pela Engen e os acontecimentos e dinossauros que foram desenvolvidos e criados. Algumas semanas depois dos acontecimentos ocorridos em San Diego com o ataque da T-Rex, as Nações Unidas e o governo da Costa Rica ordenam um ataque direto à Ilha Sorna a fim de erradicar todos os dinossauros. Felizmente, logo após o bombardeio, algumas espécies ainda conseguiram sobreviver. Passando alguns anos depois do ataque à Ilha Sorna, a Engen acaba planejando uma excursão para a ilha, já que a situação da empresa ia de mal a pior, correndo risco até de falir. Foi então que decidem contratar o Ronald Tempo, que já havia estado na ilha e conhecia muito bem a fauna e a flora do ambiente. Ao chegarem na ilha e descobrirem que os dinossauros ainda estavam vivos, a Engen vê uma oportunidade para se reerguer e depois de algumas semanas, decidem construir as instalações e dar início ao processo de reviver novamente todos os dinossauros perdidos. Porém, em um ato de tentar aumentar os lucros da empresa, os cientistas acabam misturando os DNAs das espécies, criando assim novos dinossauros. Só que dessa vez, híbridos, uns com os outros. Essa criação de novos monstros foi batizada de Chaos Effect. Foi então que a ideia de misturar DNA e criar novos híbridos acabou sendo transformada em armas bélicas com chips de controle na tentativa de domar estes híbridos feitos para a guerra. Com essa criação, a Engen acabou recebendo apoio e conseguiram salvar a empresa, além também de reconstruir as instalações para abrigarem esses novos monstros dentro da ilha e com mais segurança. Porém, esses híbridos eram agressivos demais e muito inteligentes para serem controlados. Devido à criação desses híbridos e alguns dinossauros aumentados geneticamente e às diversas mortes que ocorriam nos laboratórios e nos testes em campo, o governo decidiu enviar Ian Malcolm para a Ilha Sorna e tentar roubar alguns dados da Engen. Estes dados continham todas essas informações que irei revelar para vocês agora. E confesso que o que vocês irão escutar e ver fariam com que o Indoraptor e a Indominus Rex parecessem apenas animais inofensivos e fofos. Começaremos então pelo Amargo Spinus. Na tentativa de criar um dos maiores predadores do planeta, os cientistas tiveram a infelicidade de misturar DNA de saurópode, mais precisamente do Amargosaurus e do temido Spinosaurus, resultando em uma máquina de matar gigantesca com mais de 40 metros de altura. Cientistas que trabalhavam estudando este bestial alegam que quando esse gigante estava enfurecido, cada passo que ele dava tremia completamente as instalações,
O perigo e o terror era tão real que somente dois deles foram criados, um jovem e um adulto. O próximo híbrido da nossa lista é o Ankylosaurus. Feito com o DNA de anquilossauros e pterodon, este híbrido era uma mescla de voo com blindagem. Basicamente era tão forte quanto o anquilossauro e veloz no voo como um ptero. Testes em campo indicam que ele não conseguia voar por muito tempo devido ao seu peso, porém sua utilidade em bando servia para abater helicópteros e pequenos aviões. Por não conter muito gene agressivo, no geral, esse dinossauro era até que dócil, caçando somente o necessário para comer e viver. Compstegnatus. Projetado para andar em grandes grupos e serem assassinos rápidos, este híbrido mistura o DNA de Compsognathus stegosaurus e uma variedade de sapo africano, podendo abater dinossauros enormes e destruir rapidamente um grande grupo de soldados. Infelizmente, muitos seguranças e trabalhadores da Engen perderam suas vidas tentando conter estas criaturas. Deinonychus. A mistura de DNA de Deinônicos e do Dire Wolf resultou em uma criatura de quatro patas muito forte, veloz e inteligente. A ideia era conseguir controlar estes monstros, porém devido à sua agressividade, diversas seguranças e funcionários perderam suas vidas na tentativa de controlar essas feras. Paradeinonychus. Este híbrido foi criado para ser um caçador aquático extremamente agressivo. Uma mistura de DNA de Parasaurolophus e Deinonychus, este monstro mais parece que saiu de um pesadelo. Essa besta continha a habilidade de ficar submerso por muito tempo, o que lhe dava vantagem na caça de répteis marinhos e outros animais aquáticos. Por ter um instinto muito predador, nunca desistiam de caçar a sua vítima, e em diversos momentos nos testes em campo, muitas dessas criaturas tiveram que ser erradicadas devido ao grau alto de perigo. Dilophospinus. Este híbrido geneticamente modificado foi o primeiro criado pela Engen. Diversos testes em campo foram realizados com essa criatura e aparentemente respondem bem ao controle que foram implantados em todos os híbridos para serem controlados. Paxaurolophus. Este híbrido continha o DNA de Paxcephalosauro e Parasaurolophus. Foi a primeira combinação de herbívoros criados pelos cientistas da Engen. Testes em campo mostram que controlar este híbrido era relativamente fácil, pois não continha um gene agressivo. Sua aresta era tão afiada quanto uma navalha e poderia facilmente servir como uma cavalaria nas futuras batalhas humanas. Stegospinus. Com a habilidade de correr até 20 km por hora e ser extremamente resistente, o Stegospinus tem a mistura de DNA de Stegosaurus e Spinosaurus, sendo considerado bastante instável. Já aconteceu de funcionários serem completamente dilacerados em questão de segundos. Velociraptorix, um híbrido mutante extremamente perigoso, que mistura o DNA de Velociraptor e Archaeopteryx. Sua habilidade de voo e velocidade era uma mescla incrivelmente mortal. Testes em campo mostram que eles atacavam de forma brutal, arrancando membro por membro da vítima até não sobrarem nada. Tenaconda. Mistura de DNA de Anaconda e Tenitrophels, este híbrido foi desenvolvido para ser um caçador silencioso e rápido. Sua habilidade aquática e terrestre, com a capacidade de projetar sua cabeça para a frente, faziam com que era praticamente impossível de se salvar dessa fera. Tyrannops. DNA de Lianops e Tyrannosaurus era um dinossauro modificado mais instável criado pela Engen até então. Sua garra e velocidade faziam com que esse predador dilacerasse completamente a sua vítima e com ataques em pequenos grupos era praticamente invencível. Por último, temos o Ultimasaurus. É o dinossauro mais perigoso de todo o laboratório da Engen. Sua mistura de DNA de Tiranossauro, Triceratops, Velociraptor, Anquilossauros e Stegosaurus fazem com que o Ultimasaurus seja o dinossauro mais rápido, mais forte, mais inteligente e extremamente resistente. Os cientistas tinham medo de sequer ficar perto da jaula deste monstro, porque era praticamente impossível ficar sob vigilância e segurança. E de tempos em tempos, a fera tinha que ser contida com diversos tiros de tranquilizantes feitos especialmente para ele.
mas nem sempre conseguiam salvar algumas pessoas a tempo. Alguns anos após a criação dos dinossauros híbridos, a Engen também decidiu aumentar o DNA de algumas espécies. A ideia era tentar apenas melhorar os dinossauros padrões sem modificar muito seu físico, como acontece nos híbridos, deixando mais fortes e mais inteligentes que o normal. Essas espécies novas, diferente dos híbridos apresentados anteriormente, eram de dinossauros que apenas tiveram sua capacidade aumentada ao máximo. Raptor Alpha. Um Velociraptor geneticamente modificado para ser mais rápido e inteligente. Os cientistas tiveram que deixar esses dinossauros trancados devido a testes em campo se mostrarem ineficaz na tentativa de controlá-los. Thresher T-Rex. Uma versão melhorada do T-Rex voltada para aumento muscular, olfato e força, sendo bem mais forte que um tiranossauro comum. Omega T-Rex. DNA avançado de Tiranossauro Rex e diferente do Thresher T-Rex, este monstro era um dos dinossauros mais perigosos das instalações, junto com Ultimossauros, tendo que ter um paddock também totalmente isolado e longe das demais criaturas. Dizem que o rugido era tão assustador que alguns cientistas mal conseguiam dormir durante a noite, relatando ter pesadelos com o rugido dessa criatura. Ceratossauros. Este dinossauro foi apenas evoluído para servir de cobaia na luta contra os híbridos. Devido ao aumento de sua capacidade, acabou se mostrando extremamente útil em testes em campo, onde a habilidade dos demais eram comprovadas. E está em tratamento pela equipe da Engen. Outros dois dinossauros, só que dessa vez herbívoros, também foram atualizados de seus genes. Sendo estes o Europlacephalus e o Triceratops. Eram pouco perigosos que seus antecessores, porém não era muito difícil de domesticá-los. Dentre os dinossauros modificados, a Engen também desenvolveu veículos para proteger as instalações e realizar operações dentro do complexo e dos limites do laboratório e da ilha, tais como Air Saber, Land Saber, Trike Dozer, Mobile Command Center e Power Switch. Espero que vocês tenham gostado e não se esqueça de deixar o seu like e me seguir nas redes sociais, Facebook, Instagram e Twitter, na descrição e no tópico fixo. Todas as referências e pesquisa que eu fiz eu vou deixar na descrição para mais informações, caso você quiser. Deixe aí nos comentários quais híbridos vocês gostaram e também quais veículos vocês gostariam de pilotar e dirigir. Valeu, abraços e tchau! Até o próximo episódio de Arquivos Secretos, Jurassic Park.